o Everton também, que na verdade ele não está decidido ainda, mas ele é um possível punch. Né? Ele mandou um vídeo pra gente, a gente viu hoje e tal, e foi legal. E a ideia aqui é o seguinte, eu queria tentar nessa primeira parte com vocês, não por um. Eu queria fazer com vocês o seguinte, vocês receberam o roteiro, vocês acham que conseguiram ler? Ou ler aquela vida assim? Tá. Então eu queria propor o seguinte, queria ler o roteiro com vocês hoje. Alguém trouxe o roteiro? Não? Tá bom, vou dar um jeito. Você trouxe também? Tá. Tá bom. Porque o outro era muito grande. Eu não... Minutos pra andar pela feira, que esse exercício vai ser feito lá na feira do São Paulo. Vocês vão ter 15 minutos pra olhar mais ou menos o espaço, decidir onde vocês querem fazer as cenas de vocês. E a brincadeira vai ser assim, cada um de vocês vai ter uma tarefa para cumprir durante meia hora na feira. Tem algumas coisas que são muito específicas e a maior parte delas vocês vão ter que criar situações para que elas aconteçam. Essa meia hora vai ser filmada. Nós vamos ter uma câmera vai seguir a Mariana, ela vai ficar o tempo inteiro com a Mariana. Outra câmera vai ficar o tempo inteiro com o Manu. O Jorge, seu celular filma, então você não vai ter câmera te acompanhando, você vai fazer um documento. O Miron vai ter duas missões, uma missão como Boleon, você faz esse personagem, e outra missão como Léo. Tá? A missão como Léo é muito simples, você vai estar na feira e você vai ficar amigo do Jorge. Vocês vão se encontrar e vão conversar, brincar e ficarem amigos. Vocês nunca se viram antes. E você vai ter o seu outro papel, o seu outro desafio, vai ser como Léo, que vai ser levar a Maria, a Ana, um universo paralelo. Não sei como é que você vai fazer isso, Matheus. Ele vai lá para um universo paralelo. Os estudantes, que são vocês três. A Fran não vem hoje à noite, que ela é forte estudante, está com uma peça, está com a casa. Então vocês vão ter uma função muito simples, que é a função que vão ter na série mesmo, de gravar, fazer um trabalho de escola. Um trabalho de audiovisual, de questão do grupo. Trabalho sobre a feira. Vocês vão gravar a feira e às vezes vocês vão entrevistar pessoas. Então, esse é o trabalho de vocês. Temos mais alguns figurantes, que eu não tenho tempo de ver com vocês hoje, mas eu tenho alguns outros figurantes. Pô, queria o bastidor. Tá bom, técnico. Se você quiser. Participado durante uma coisa, te dou uma missão para que você pode começar. E a nossa missão a gente vai conversar depois. Então é isso para hoje. Perguntas, dúvidas, sugestões? Tá, lembrando mais uma vez, eu já falei isso antes para alguns, vou repetir, vou falar para quem não ouviu. Estamos em constante mutação, nosso trabalho está em constante mutação, não é um trabalho fechado completo. Eu não sou um diretor que vai falar, faça isso e você tem que fazer aquilo. Se você propor alguma coisa, eu aceito. Até certo limite, claro. Eu vou falar para você fazer uma cena andando e você vir plantando bananeira, vai ficar muito diferente. Mas se você propor uma maneira de andar, vai ser muito legal. Então essas coisas são super abertas o tempo inteiro, inclusive para a gente dar técnica, principalmente para vocês dois, três, quatro, cinco. Tá? Então vamos ler o roteiro? Eu tenho aqui no meu laptop uma cópia, você tem uma cópia. Vocês é a mesma coisa. Eu não imaginava vocês namorados, mas pode rolar um lance. Por favor, comprando. Isso é muito difícil, cropar depois. A gente conversar depois uma segunda leitura de texto. Ah, esse aqui tá sem o. Esse aqui tá sem a versão certa do Mais Planta. Não ia dar, não. Porque cropar é fácil também. Né? Sim, cropar na pose, mas se a gente não. Capturar já pensando no seu escopo. Não faz sentido. Não faz sentido nenhum. Legal da Ana, porque assim, esse da Ana vai aparecer muito seu personagem. Ah, pois é. Cropar depois já. Não, não vai ser escopo, não. Esse texto que a gente vai ler, ele tá linear. Não é assim.
jogando como. Eu procurei entre as combos, que o Punch tem uma combo. E essa combo o Punch usa pra transportar as coisas das barracas que ele tem, pra uma feira, de uma feira pra outra e tal. E ela chega, né? Ela descarrega a caixa da guarda-bicicleta e tal. E aí o Punch vai até a combi, abre a caixa e. Não é possível, os caras lá em cima estão fudendo com a gente. Prenderam o Dotcom, fecharam o Mega Upload. Precisa de mais gente colocando essas coisas. Tem que compartilhar. Oh, preciso dormir. Eu não dormi nada essa noite. A Ana tá dormindo bem algumas noites já. Por quê? Ela tá tendo uns sonhos, né? Ela tem agora um outro sonho, por exemplo. Ela vai deitar na Kombi, descansar na Kombi um pouco. E ela tem essa coisa de um homem sem rosto que fica caminhando na direção dela. Aí ela foge pra cidade desse homem sem rosto. E tudo isso são sonhos que vão acontecendo, né? Cabeça da Ana aí. Sempre um cara assim, um homem sem rosto. Né? E ela acorda, né? Com o Punch batendo no vidro. Dá pra funcionar da Ana. Vai, seu pai de novo, obrigado. Chega a Júlia, que é a atriz que a gente deve estar esperando, que viria aqui hoje, que é uma menina de 12 anos, e ela vai chegar perguntando pra você. Ah, você tem o DVD da Britney Spears? Não. É da Lady Gaga, você tem? Você não tem nada? Estúpida, esse DVD. Aí chega o Punch de novo, né? Não precisa mandar mais DVD, só nacional não tá rolando. Quem é? Mas quem tá falando? Como? Não interessa com o que eu trabalho, não te interessa. O quê? Como que você sabe que eu trabalho na feira? Isso é uma piada? Eu não sei quem tá falando. Ou quer saber? Vai te catar, para de me ligar. Você fala, vai a merda. Então pode falar, de boca cheia. Eu não sei quem é, vai a merda. Merda, isso. Tá. Aí a banca tá com um pouco DVD, a Ana tenta fazer o DVD portátil funcionar. E aí o Boleão tá dando um rolê ali pela feira, tá? Ele tá atrás da banca da Ana. Perceberem isso, eu queria que vocês abusassem do senso de vocês mesmo de criar coisas em cima. Tenta usar esse roteiro mais como uma ideia de estrutura, uma ideia, uma intenção. Vamos imaginar que esse é um roteiro de intenções. E vocês podem viajar em cima disso. Tá? Com você que conversei sobre isso, não é? Esquece. É o Punch. E aí a gente tem um corte aí, que aí tem essa filha do Punch. O Punch ele é um cara muito tranquilo, ele organiza várias coisas na feira ali, ele é meio mafioso. Na barraca de café, paga as minhas, suas contas, a culpa é nosso sustento, mas quem olha em volta, todos esses carros, o sustento de todo mundo. Eu, Márcio, o pote italiano.
Então, assim, todos vocês vão ter uma tarefa em comum, com exceção da Ana, que não tem essa tarefa em comum. Tá? Durante essa meia hora, você vai estar nessa barraca trabalhando, como se fosse um funcionário da barraca. Não, só você vai ganhar salário. Como se fosse um funcionário da barraca. Leonardo. Então, assim, todos vocês vão até a banda, que ela tá, vocês não vão saber qual é. Escolham 3 DVDs para comprar, todo mundo, menos a Ana e Manu. E só que vocês não vão comprar os DVDs, vocês vão só escolher, mostrar para a vendedora qual que é, só que vocês não vão levar. Vocês vão dar alguma desculpa para não levar. Então tá, isso vale para todos, menos para Manu e para Ana. Ana, sua tarefa qual que é? Sua tarefa é ficar na barraca de DVD. Tá trabalhando. A gente quer que você converse com todo mundo. Converse com o dono da barraca. Converse com o Pancho, que vai estar com você na barraca também. Converse com os clientes, atende os clientes mesmo da barraca. Tente vender DVD, empurrar DVD os caras. Só não vai poder tratar mal, acho, hoje os clientes, porque talvez a gente tenha mais que você pode turbar. A gente seja você mesmo, Mariana. Seja você vendendo DVD, você reagiria nessa situação. O Manu, você vai ter uma tarefa ninja, Manu. Sua tarefa é a seguinte. Vai ter que encontrar uma barraca que venda um empadão goiano. Você vai sentar e vai pedir um empadão goiano. Você vai ficar comendo esse empadão goiano. Só que você tem que servir um pouco do seu empadão goiano para os outros atores. Porque eles vão ficar passando pela sua barraca de vez em quando querendo comer um pedaço do seu empadão. Só que você não conhece ele. Então vocês vão ter que chegar a todo mundo e convencer um cara que eles não conhecem, que é o Manu, a dar um pedaço do empadão deles para ele e para vocês. Não sou obrigado. Você é um cara bacana, você gosta da galera, você gosta de fazer amigo. Então você não vai ter problema com isso. Você vai. Só que você não vai ser tão simples, tipo, dá um pedaço, tio. Eu não chegar pra dar um pedaço, tio. Já um pedaço, tio, fala, vai comprar. O que o Jorge vai fazer? O trampo principal do Jorge é fazer uma autodocumentação. Você vai se autorregistrar na feira. Autodocumentar. E a última coisa que você tem que fazer, dessa meia hora, é filmar a Ana na barraca. Na hora em que ele filma você, na hora que você perceber que o Jorge, você não sabe quem ele é, na hora que você vê esse cara filmando você, você vai ter um surto. E você vai ter que sair correndo da barraca, com medo das coisas, procurar algum lugar pra se esconder no meio dos carros. Filmando só, você tá só filmando, você não se importa, você nem vê ela correndo, você nem percebe isso. Os estudantes de audiovisual. Vocês estão fazendo trabalho sobre a feira. Vocês estão indo lá filmando a feira. Tá? Vocês estão discutindo que plano que é melhor e tal. E nesse meio tempo, eu quero que vocês tentem identificar os personagens após aparecendo nas locações que vocês estão escolhendo. Se vocês conseguirem registrar esses personagens, é legal. Vocês têm celular de filme? Façam com o celular de vocês, mas só para marcar locação e tal. E tem que ter alguns personagens passados. Faltando ninguém, né? Todo mundo tem uma missão já. A gente vai ficar junto com a Ana. Né? Então você vai ficar ali, você pode. Você é o dono da barraca, você não fica vendendo. Você conta, fica contando história, conta umas coisas fiadas. Né? E vendendo, porque assim, você é um cara que veio lá do Peru, né? Você passou pela Amazônia, tem.
mais quando a gente tiver que passar mais de 12 horas junto, né? Mas é, pra beber é o tempo inteiro, né? A ideia é que vocês estão gastando. Mas assim, o Norte já deixa grande contigo. A gente já deixa ele pagar um pago. Eu acho que é melhor deixar o dinheiro com você. Você aí, ele vai. Precisa tentar, vou. Assim, você viu que eu fiz uma coisa absurda, que eu fiz um pote italiano. Mas é pra dar ideia mesmo de que absurdos são bem-vindos. Ah, outra coisa, né, importante, assim. Pequenas piadinhas, pequenas coisas que vocês acham engraçadinhas ou extremamente absurdas, são muito bem-vindas a qualquer momento. Coisas surreais, coisas completamente sem noção. E a pessoa vai assistir e vai falar, que porra é essa? Tá dentro. Tipo assim? Mariana, tem que manter um bom senso, não, Mariana. Não é ruim, não. Tem que manter um bom senso. Assim. Legal. Seja você, mano. Seja você. Tá bom. Vamos lá, então? Então vamos lá pro seu pau. Ah, que pai. Agora acabou, não, que...